E eu gosto de uma frase que fala, eu repito muito, né? CX não é poesia, CX é resultado. Então, a gente tem a obrigação de não deixar que tudo que a gente fala aqui e tudo aquilo que se fala hoje em dia sobre CX se torne apenas um modismo, apenas uma poesia. A gente tem que realmente arregaçar as mangas, ouvir nosso cliente e transformar as nossas empresas na sua essência para a gente conseguir entregar um resultado novo, que com certeza vai ser melhor para cada um de nós e das nossas organizações.